Eu acredito que essa sondagem também, por sua parte, em saber qual é, né, qual é o interesse, até onde vai o interesse da pessoa para poder trazer um gato, um cachorro, né, trazer um animal para dentro do seu convívio, eu acho que é de suma importância, porque senão a roda vai continuar girando, Sim. né? E na verdade tem que parar com isso. É uma educação mesmo, né, vereador? É uma educação que precisa ser colocado aí desde a infância já, não só na família, mas nas escolas já tem que começar a ter uma educação, né, voltado à causa A animal, né? causa animal. E quando que entrou essa necessidade de fazer parte da política? Então, a gente como ONG, a gente faz sempre trabalho praticamente junto com o município, com a prefeitura. É um braço que porque se tem ONG, porque tem alguma deficiência no No município. município, sim. Porque o município não está dando conta de uma certa parte. E aí cria-se a ONG para poder atuar nessa parte. E aí a gente acabou que criando um laço lá com Prefeito Rodrigo Achiushi, né? E ele acabou abraçando o nosso trabalho e chegou, conversou com a gente. Olha, eu gostaria de que você fosse candidato a vereador. Aí, que E legal. depois ficou sempre que me encontrava: ô vereador, ô vereador, ô meu vereador. Já tava dando a letra já, né? Sim, aí eu falava pra minha equipe: meu, não vou ganhar não, para, vou ter nem 100 votos. Só vou entrar para completar a chapa só. É, pô, aí os meus, os colaboradores lá que faziam parte da ONG já tava brigando pra quem ia ser assessor. Falei: meu, eu não vou ganhar, não vou ganhar não, para com isso. E aconteceu, Aí né? aconteceu, né? Ainda mais numa época de pandemia, né? E a gente. Você acha que a pandemia ajudou? A pandemia ajudou? É, Cara, você eu fui o entrar. único louco na rua em pandemia catando cachorro e levando em clínica. Não parou. Não parei. Não parei. E eu Caramba. só fui pegar o Covid quase no final. É. Caramba. Mas, né, o pessoal falou que era louco. Minha família. Fica dentro de casa, você é louco. Mas aí a gente saía pra ajudar, pra A socorrer. missão é maior, né? A Caramba. gente tem um problema sério mental, né? Porque ninguém faz isso, cara. É, e normalmente quem tem essa. Quem é ativista, a gente vai. Normalmente a gente tem uma ideia errada do ativismo, né? O que pintam do ativismo. Mas normalmente o ativista, ele é assim mesmo. Ele coloca. Sim. Ele peita a situação, né? Ele vai para cima, ele busca aquilo que ele acredita, né? E eu acho muito bacana isso. A gente tem que ter um objetivo na vida, né? Porque, meu, para que que você nasce? Para estudar, crescer, trabalhar, ter uma família e ficar multiplicando e vai envelhecendo. Você passa pela vida sem contribuir com nada, né? Então a gente tem que fazer a diferença, né? E isso, né, preencheu minha vida. Meu, eu tinha um vazio na minha vida e a causa animal preencheu meu tempo vazio, minha mente. A gente fica lá pensando besteira. Então a gente tá ajudando o animal, ajudando às vezes, por consequência, acaba ajudando uma família, porque a gente vai lá ajudar o animal, ver que a família tá passando fome, não tem comida nem para ela, nem pro animal. A gente vai e acaba ajudando. Então a gente sente útil aqui na vida, né? A gente precisa produzir alguma coisa. Eu acho que isso tem mais a ver, até mesmo o fato de você ter saído do Covid, no período do Covid, nas ruas buscando Sim. os animais. Eu acho que isso tem mais a ver com você, como você enxerga isso como causa própria, né? Sim. Do que simplesmente ajudar um animal. Não, isso não é sobre o animal, é sobre mim, né? É sobre a pessoa mesmo, Sim. né? E a gente, assim, na época da pandemia, os comerciantes alimentavam os animais e fechou tudo. Verdade. Os bichinhos ficavam lá, eles botavam a ração na porta do comércio, a água, e fechou. E os bichos dependiam disso. Verdade. E aí a gente saía à noite, saía
um grupo de pessoas, eu saía, a gente saía colocando ração para eles e água. Já sabia onde eles estavam, já sabia os pontos. A área da estação, os pontos que a gente sabe onde tem animal comunitário, a gente foi. E eles realmente estavam sem comer, estavam passando fome mesmo, porque fechou tudo, né? Legal. E você venceu com quantos votos? 1.536, sem recurso financeiro. Só rede social? Praticamente rede social. O trabalho desenvolvido durante todos os anos, né? Uhum. Que não é só rede social, porque tem muita gente, tem muito protetor aí de rede social, que não põe a mão nem em bicho. É verdade. Que o cachorro encosta no dedo e já sai falando que tá machucado, tá inflamado e... Verdade. Não, eu levo tanta mordida aí, tô vivo. Tem diabetes, você acredita? Sim. Tem diabetes, tomo mordida... Eu tô nem aí, eu vou pôr a mão em cachorro, não tô nem aí. Eu vou lá pra... Cara, quando a gente tem amor e gosta, a gente não pensa no que vai... Na consequência, você vai naquela impulso, de ajudar. Se cair um cachorro dentro de um córrego lá, eu pulo sem saber nadar. Eu sou meio... Eu tô meio doido. Nossa. Eu fui fazer um resgate uns 2 anos atrás com a Luísa Mel lá na... Palmeiras, Suzano lá. Uhum. E a gente teve que atravessar uns porcos no meio do rio, cara. Não tinha como passar pelas... Não tinha um caminho, a gente foi resgatar os porcos no meio do rio. Olha só. Passou pelo rio, resgatamos o cavalo. Foi uma ação que durou um dia lá. Caramba. E você é bem ativo na defesa dos animais em Suzano, né? A gente percebe pelas leis que foram criadas, sim, né? Sim. Essa sua ida a Brasília, sim, buscar emenda, né? E até mesmo essa luta que você tem para trazer o hospital. Sim. Né? É uma luta de todo. Acho que todo município quer um. Precisa de um hospital para cuidar dos animais. É necessário, né? Porque não é só pessoas que ficam doentes, né? Que precisam de tratamento, né? Precisa, porque, igual eu falei, é saúde pública. É. Muita gente pega o animal que está em estado crítico e joga na rua, né? E acaba aquilo lá virando, se transformando em uma doença e acaba passando para o ser humano. Então, precisa ter, muita gente não tem recurso, realmente, né? Muitas das pessoas não tem como levar o animal. A gente não tem, pode culpar ela, porque muitas vezes a pessoa é sozinha e o animal é a única família, né? E ela acaba não tendo recurso e tem que ter uma assistência, né? O governo tem que dar uma assistência. Fala, pessoal, que bom que você assistiu esse corte. Mas não esqueça, aqui nos comentários ou na descrição desse vídeo está o vídeo completo. Assiste essa história fantástica que você vai se surpreender. Valeu, tamo junto!